festival na... Aumenta um pouco o som do que é aqui fora, por favor. Aumenta um pouquinho assim. Pessoal da mesa de som, Saladino, um pouquinho o PA aqui, ó. Aumentar. E na sequência, é ela, a candidata de número 2, Light Cosplay. Ela vem de Wonder Woman, Mulher Maravilha. Iron Studios. Thank you.
Candidato de número 3 é o Jason. Ele vem de Giga e Walking Dead. Também tem estilo, hein? Juízo da Glória, 11. Participante número 12. É o Rick Solene, que vem de Dutch, Devin Frank. Participante de número 17 é o Rodrigo. Ele vem de Escolher e Dark Souls. E estimoso, hein? Estilo, hein?
Júlio. Participante número 24 é a Nina Ferreira, que vem de Cusco, a nova onda do Imperador. Thank you.
38 W. Beijo, Lemos. 37 38. Não tem. Abriu. Participante número 39. É a Stephanie, que vem de Joana Bar. Take Space Night. Yeah.
Go Life. Guarda-chuva,
Oi? 60. 61. Não tem. W.O. Participante número 62. É a Emily, que vendia a carne. Tem um problema. Ah, acabei de ouvir ser informada. 62. Não tem. 62, W.O. Aí, ok, para um pouquinho, né? Quando... Para um pouquinho, descansa um pouquinho. Cristine, tudo bem aí? Cadeal? 63. 63, é uma bastaria que vem de água e cadeal. Liga pro Legends. Vamos lá, 63. Mini Kratos, né?
Quantos você pode voar? Juízes, 70. Não tem. Tá bom. Participante número 71 é o David, vem do Sub-Zero Mortal Kombat. Sub-Zero! Liga com Legends.
sido gravíssimo. Tá?
A top. Deus é top. Deus é top, né, Junão? Deus é top. Participante número 93, é o Aristides, que vem de Óbito, de Naruto. Participante de número 94, Dragon Ball Z. Nosso grande artista internacional e
que vai treinar o grande troféu de campeão, Tahiti Brasil, Ressaca Fredes. É? Obrigado, gente.